Pessoal, eu sou o Sandro Gabi Motos, técnico em motos. Como vocês podem ver, eu estou fazendo um motorzinho básico aqui de uma YBR, né? Como vocês podem ver, eu quero dar uma dica aí técnica para a galera aí identificar campana de embreagem danificada, né? Logicamente que além da campana de embreagem, esse modelo aqui é blindado. Como vocês podem ver, não tem como fazer nenhum tipo de... Pode até fazer, né? Mas só que nós somos profissionais, é melhor falar para o cliente para fazer a substituição, para não ter um provável retorno. Como eu identifico se ela está com problema? Além da jogada, você põe uma mão do lado, uma mão do outro e gira uma contra a outra. Mas se você estiver sozinho, que é o meu caso, o que eu vou fazer? Eu vou fazer isso aqui, ó. Ela não pode bater, brother. Você vai sentir ela batendo, como se tivesse um contra-choque entre a campana e a engrenagem. Aqui, ó. Se você fizer isso, se você sentir o impacto, pode substituir, brother, tá? Danificada, valeu? Isso é uma dica simples, básica, mas ajuda pra caramba a gente no dia a dia, quando a gente tá enrolado, a gente quer saber alguma coisa, tirar alguma dúvida, entendeu, galera? Você pede isso aqui, ó. Se sentiu a vibração de bater, um contra-choque da engrenagem contra a campana, aqui, ó, pode trocar. Sandro Gabi Motos, tamo junto, é nóis.